Ó, atenção na caixinha aqui. É normal criança de 5 anos roncar e dormir de boca aberta? É normal, Keila? Você acha? Não. Você acha normal? Você acha, Nanda, normal a criança de 5 anos roncar e dormir de boca aberta? Não, não é normal. Não é normal. A criança ronca e respira pela boca muitas vezes porque tem um nariz entupido. E o nariz entupido na criança pode ser um crescimento excessivo de um órgão que fica lá no fundo do nariz chamado adenoide. Então, se a sua criança tem esse problema, primeira coisa, procure um otorrino de confiança, né, para marcar sua consulta, viu, Nanda? Tá vendo aí? Procure um otorrino de confiança, faça uma avaliação para saber se tem o crescimento excessivo da adenoide ou não. E, claro, fazer um tratamento clínico, pode ser também rinite, pode ser outras coisas, tá bom?